carrera aquí, a ver cómo sale. Aqui mais para trás um bocadinho. Tá? Posso? Um, dois. Oh,
なんだ。Roupas. Nove minutos e 18, anda lá. Tá quase. Thank you.
Anda. Tá quase, amor. Só falta esta. Anda, tens 11 minutos. Vá, dá-lhe. Ah, 12 minutos, amor, anda. Depois paro. Vá, upas. Anda. Faltam 10, anda, amor. Anda. Anda. Anda! Falta 1 minuto para os 15. Anda! Faltam 5! Anda, amor, dá-lhe! Tens uns minutos ainda! 44, 45, 46. Quantos faltam? Oh, 15 minutos e 1 segundo. Conseguiste. Olha, e quê? Fica aqui? Para, para. Engraçado. Toma.